Olá, galera. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje vamos fazer um outro Little Pony. Eu fiz um vídeo já ensinando a fazer a Rainbow Dash. Nesse vídeo que eu ensinei da Rainbow Dash, eu expliquei com detalhes como fazer o esboço, de onde que eu tirei aquela forma de desenhar. E para este desenho, vocês vão seguir as mesmas dicas. Então, nós vamos começar. Como sempre, vamos começar pela cabeça, desenhando um círculo. E deste círculo, a gente já parte e traça algumas linhas de referência, tá? Porque a gente pega o tamanho desse círculo, que é a cabeça, para fazer o outro desenho. E tudo que a gente fez para o Rainbow Dash vai valer para esse desenho, porque os Little Ponies são todos basicamente iguais, tá? Formato do corpo, o padrão do tamanho é igual para todos. A gente vai fazer o outro por aqui e o outro por aqui, tá? Aqui é onde vai vir o corpo desse Little Pony, esse aqui, as patas. Então, olha só, a cabeça e as patas têm mais ou menos o mesmo tamanho. O corpo é um pouquinho menor, tá vendo? Foi o que eu ensinei lá no vídeo da Rainbow Dash. Aqui, o corpinho desse Little Pony é mais ou menos do tamanho da cabeça e vem nessa posição aqui, ó. Então, eu vou fazer o esboço do corpinho dela, que vem até aqui embaixo. Por isso, eu tracei essa linha, tá? E as patas virão até aqui, ok? A cauda, a gente tem maior liberdade para desenhar. Olha, o esboço então desse Little Pony é esse, desse de todos os outros. É basicamente igual o jeito de fazer. Já vamos começar então a detalhar. Além de fazer o esboço, vocês consultem a referência de vocês quando vocês forem desenhar um Little Pony. Isso até vocês aprenderem a desenhar, vocês vão consultando a referência. Quando vocês tiverem craque no desenho dos Little Ponies, vocês não precisam mais da referência. Então, aqui eu já fiz o roxinho, tá vendo? Era um círculo. Aí eu já fiz o detalhe aqui do nariz e já deixou de ser um círculo. Agora já é o rosto do Little Pony. Todos têm os olhos bem grandões. Aqui eu não vou desenhar nada agora, porque aqui vai vir já a crina, né, o cabelo da Little Pony, então eu não vou desenhar.
já vou fazer as patinhas. Aqui, ó, mais ou menos no meio do corpinho dela, eu faço a patinha da frente. No meio. A outra tem essa voltinha aqui na pata de trás. Uso como referência essa linha, tá? Pode passar um pouquinho, mas é a minha referência para as patas. A patinha da frente tá dobradinha assim. Vou fazer ela um pouquinho para cima, assim. Fica mais bonitinho, né? Assim. Fica mais caprichadinho. A patinha de trás normalmente fica escondida, né? No meio das outras patinhas. Agora vamos fazer a crina. A gente começa mais ou menos nessa posição. A gente vai traçando ao redor da cabeça os pontos. Eu gosto de fazer assim para saber onde sobe, onde desce. Vou fazendo desse jeito. Acabei fazendo aqui, ó. Então, onde eu tinha colocado os pontinhos, eu vou traçar o cabelo. Agora eu vou fazer a orelha, tá? A orelha vem aqui nessa posição, aqui, ó. Eu tinha esquecido de fazer aquela hora, mas não tem problema, né? Tá muito em tempo ainda. Já limpo aqui, ó. Olha, do círculo que eu parto como referência para fazer todo o meu desenho, né? Já posso riscar aquela linha aqui que eu não preciso mais. Já vou limpando o desenho. Já tenho a orelha. Então, com a orelha pronta, eu já sei que aqui tem uma voltinha que começa aqui e termina na orelha. Tá vendo? Aqui eu tenho alguns detalhes do cabelo. Aqui também. Pessoal, mudando de assunto, eu quero saber quem é inscrito nesse canal. Quem não for inscrito, por favor, se inscreva. Vocês vão perder muito desenho legal se vocês não se inscreverem. Tô fazendo muitos desenhos. Estou curtindo demais. E eu quero saber o desenho que vocês querem. Escrevam aí nos comentários o que vocês querem que eu desenhe. Um personagem. Me dê ideias de desenho, por favor. E não deixem de se inscrever no canal. Faço os vídeos com muito carinho. Espero que vocês curtam. Que vocês realmente gostem desse trabalho. Que eu faço com muito amor. Então, quem não for inscrito, por favor, se inscreve. Não esquece de apertar o sininho da notificação para você ser avisado sempre que tiver um vídeo novo. Também não se esqueçam de curtir, deixar o like no vídeo, que é muito importante pra gente que faz vídeos.
Não esquece de deixar um comentário também. Me fala o que você achou do vídeo, se você gostou, se você achou que o desenho ficou legal, se você aprendeu. Como eu disse, lá na vou deixar o link na descrição para vocês fazerem, para vocês assistirem o vídeo da Rainbow Dash, tá? O vídeo da Rainbow Dash eu explico com mais detalhes ainda essa questão desse esboço que eu fiz aqui inicial, tá bom? Nosso Little Pony tá praticamente pronto. Não deixem de conferir na descrição do vídeo outras dicas de vídeos do canal para vocês assistirem. E tem outras dicas ainda de desenho, muita informação legal. Não perca na descrição, ok? Contem para mim aí embaixo no comentário o que vocês gostam mais, desenhar ou colorir? Do que vocês gostam mais, de desenhar ou de colorir? Eu confesso que eu gosto mais de desenhar. Gosto de fazer um sombreado, às vezes nem aparece aí no vídeo, mas eu gosto de fazer no desenho ao vivo, você percebe. O que que é a sombra? Apesar desses desenhos não terem, você pode fazer no de vocês. Você faz a sombra que o próprio personagem faz sobre o corpo. Por exemplo, nessa pata aqui, que é a pata que fica atrás, você pode fazer um efeito de sombra. Aqui na parte de baixo também.
da barriguinha também. É a sombra que o próprio corpo do personagem faz sobre ele mesmo. Um grande beijo para você que ficou até aqui. Muito obrigada por assistir o vídeo até o final. Espero que vocês tenham curtido muito, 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 muito. Até o próximo vídeo. Beijo, beijo, beijo grande. Tchau, tchau.